Aqui dentro é tudo quente, tudo fervendo, né? Ar condicionado, chuveiro. Lá fora tá praticamente zero grau, né? Nossa, nem parece aqui dentro, nem tá calor, hein? Bem quente. Esse hotel lembra o hotel de Gramado, que é panorâmico, né? A gente enxerga todas as luzinhas assim. Muito lindo de noite. Nós estamos indo pro restaurante. A gente tomou nosso banho. Estamos muito cheirosas. Isso.